Repercute na Assembleia Legislativa a rejeição da PEC que reduz a maioridade penal. Presidente Dilma atinge 68% de reprovação. Cientistas políticos avaliam proposta de implantação do sistema parlamentarista no Brasil. Governo do Estado apresenta os resultados das ações de segurança pública. Agora no Jornal Assembleia. Boa noite. A proposta de emenda constitucional que reduz a maioridade penal foi rejeitada na Câmara dos Deputados. A decisão repercutiu na sessão desta quarta-feira na Assembleia Legislativa. Quem defende a proposta não se conformou com a derrota. O deputado Ferreira Aragão foi enfático ao dizer que quem sai perdendo é a população. O parlamentar também criticou especialistas que dizem que a redução da maioridade penal não vai resolver o problema da violência no país. Reduz primeiro para depois fazer análise se melhorou ou não. Já estão dizendo que não vai melhorar antes da coisa acontecer. Então é preciso que dê uma chance à sociedade brasileira. Essa redução vai fazer medo à garotada. A proposta recebeu 184 votos contra e 303 a favor. Mas por ser uma emenda constitucional, eram necessários 308 votos favoráveis. O presidente da Câmara, Eduardo Cunha, considerado um dos maiores articuladores da proposta, já prepara uma alteração no projeto para tentar reverter a derrota sofrida no plenário. A saída, que reúne emendas de vários deputados e altera o texto do relator, retira o tráfico de drogas do rol de crimes a ser aplicado na redução da maioridade penal. A deputada Raquel Marques, que é contra a proposta, disse que a saída para reduzir a violência está no fortalecimento do sistema socioeducativo e não em diminuir a maioridade penal. O que nós estamos defendendo hoje é o fortalecimento do sistema socioeducativo, porque comparativamente só 20% dos adolescentes voltam a cometer crime, enquanto que nas prisões mais de 70% volta a cometer crime. Deputados criticam o governo federal por anunciar veto ao reajuste dos servidores da justiça. Para os parlamentares, faltou articulação do governo para negociar o reajuste. O projeto enviado pelo Poder Judiciário foi aprovado pelos senadores, mas o líder do governo anunciou que a presidente deve vetar integralmente o projeto. Dois senadores do PT, Paulo Paim, do Rio Grande do Sul, e Walter Pinheiro, da Bahia, votaram contra o governo e a favor do reajuste. Pelo projeto que foi aprovado, os servidores do Poder Judiciário Federal terão um reajuste médio de 59% dividido pelos próximos 4 anos. O governo ofereceu uma proposta que não foi aceita pelos servidores. Era um aumento de 21,3% dividido em 3 anos, a partir de 2016. Como não houve acordo, o projeto original terminou sendo aprovado pelos senadores. O deputado Renato Roseno critica o governo da presidente Dilma e diz que o país está nas mãos de um ex-executivo de banco, se referindo ao ministro da Fazenda. É o ministro da Fazenda que manda na economia e parece que manda na presidente. Ele está dando regras draconianas, ou seja, não baixa o juro para manter a remuneração dos bancos, enquanto isso os trabalhadores, seja do setor público, seja do setor privado, estão pagando a conta. O deputado Dr. Carlos Felipe, do PCdoB, lamenta que tenha faltado capacidade de diálogo do governo com os servidores. Mas o parlamentar admite que os servidores da Justiça Federal estão há muito tempo sem conseguir sequer a reposição da inflação. É impossível ter um profissional de qualidade, qualificado, sem que ele tenha uma boa remuneração para isso, sobretudo os funcionários também da Justiça, do TRE, que ocupam cargos essenciais à nação, cargos de fiscalização. Então, a gente vê com muita preocupação a capacidade do governo de honrar esse processo. Mas que a causa é justa, a causa é justa. Para o deputado João Jaime, o governo federal está completamente sem rumo. A responsabilidade é muito mais do governo federal do que o próprio Congresso, que se viu pressionado
e sem argumentos para justificar porque é que mais uma vez estava negando aquele aumento e concedeu o aumento. Cabe agora ao governo federal sancionar ou vetar. Se vetar, vai devolver o problema que já existe hoje, que é a defasagem salarial dos funcionários do judiciário. Agricultores familiares do Ceará vão poder receber complemento do Seguro Safra por conta da seca. A notícia agradou o Legislativo Estadual. Os deputados Manuel Duca e Moisés Braz elogiaram o projeto aprovado pelos senadores, que garante a subvenção econômica ao seguro rural contratado no ano passado. O projeto, na prática, implementa uma suplementação de 300 milhões de reais que tinha sido anunciada pela presidente Dilma no ano passado. A medida vai beneficiar produtores familiares do Nordeste e do Ceará que enfrentam a seca e a perda de safra. Para o deputado Manuel Duca, o dinheiro não resolve, mas minimiza o sofrimento dos agricultores. Essa inclusão dos municípios no semiárido, que foi votado pelo Congresso e ela vetou, é um absurdo. Pelo menos um paliativo desse, e esses 300 milhões está no orçamento. O deputado Moisés Braz, do PT, que é líder rural no Ceará, defendeu a medida de apoio aos agricultores familiares do Nordeste. Segundo ele, existe hoje muita dificuldade por causa da seca que atinge o estado nos últimos anos. A dificuldade pela falta d'água mesmo para o consumo humano e animal, e muito mais do que isso, né? Nós passamos por uma situação de renegociar essas dívidas em que o Banco do Nordeste, o Banco do Brasil, a gente já fez audiência nessa casa, mas precisa sensibilizar para que os trabalhadores se tornem adimplentes para possa pleitear mais convênios. Esses 300 milhões é muito importante, dentro que os trabalhadores estejam adimplentes para poder recuperar e pegar parte desses recursos. Acompanhe no resumo da sessão plenária os assuntos que pautaram os pronunciamentos na manhã de hoje. O deputado Manuel Duca, do PROS, criticou o veto da presidente Dilma no projeto de inclusão dos municípios na região do semiárido. 32 municípios cearenses seriam beneficiados com juros subsidiados para produtores rurais. O deputado Carlos Felipe, do PCdoB, defendeu incentivo à pesquisa e inovação tecnológica. O parlamentar acredita que inovar é o caminho em períodos de crise. O deputado Leonardo Pinheiro, do PSD, destacou a parceria entre os governos federal, estadual e municipal na ampliação do IJF. As obras devem começar em dezembro. O deputado Renato Roseno, do PSOL, defendeu a luta dos servidores públicos municipais do Ceará. Funcionários dos municípios de Alcântara, São Benedito, Iguatu, Várzea Alegre e Aquiraz iniciaram um movimento grevista por tempo indeterminado. A deputada Fernanda Pessoa, do PR, alertou para a mortandade de peixes no Castanhão, que tem impacto na vida de milhares de famílias. A parlamentar vai propor debate sobre o tema. O deputado Roberto Mesquita, do PV, criticou as altas taxas de juros cobradas pelos bancos brasileiros. O parlamentar exemplificou simulando empréstimos. O deputado Doutor Santana, do PT, é contra a redução da maioridade penal. O parlamentar disse que o crime organizado continua atuando dentro dos presídios e, com a medida, iria recrutar pessoas mais jovens ainda. Daqui a pouco, pesquisa registra o maior índice de reprovação da presidente Dilma. Cientistas políticos avaliam proposta de implantação do parlamentarismo no país. Olha lá, a Cristina tá te dando bola, tá vendo? Ela não tira o olho. Cara, eu acho que você devia ir lá e falar do cabelo dela. Ela cortou hoje, mostra que você reparou, as mulheres gostam. Ó, oh, ela ficou sozinha, agora é hora, vai lá! É isso que você faz com seus neurônios quando usa drogas. Prejudica quem mais te ajuda. Suas escolhas deixam marcas. Diga não às drogas. Você sabia que hoje há mais de 3 milhões de crianças trabalhando no Brasil? O trabalho precoce provoca abandono escolar, causa problemas de saúde e pode levar à morte. Não aceite que uma criança troque o banco escolar pelo trabalho. Faça a sua parte e ajude a acabar de vez com essa prática. Disque 100 e denuncie a exploração do trabalho infantil. Lembre-se!
Legislativo em Dia é o programa semanal da TV Assembleia que resume as principais discussões das comissões técnicas. Os debates que destacam o trabalho dos deputados. As audiências públicas que discutem os assuntos mais importantes para a sociedade. Parlamentares opinam sobre as matérias que dão um panorama sobre o papel da Assembleia na intermediação dos temas. Legislativo em Dia, toda sexta-feira, às 8h30 da noite. É na TV Assembleia, canal 30, a TV do nosso povo. A reprovação da presidente Dilma chega a 68%, o pior índice de rejeição desde 1986. A pesquisa repercutiu na Assembleia Legislativa. A pesquisa foi encomendada ao Ibope pela Confederação Nacional da Indústria e divulgada nesta quarta-feira. O levantamento indica que 68% dos entrevistados classificam o governo da presidente Dilma Rousseff como ruim ou péssimo, e que apenas 9% aprovam o governo da presidente. Essa reprovação de 68% é o pior índice da série histórica da pesquisa em 29 anos. Esta é a segunda pesquisa CNI-Ibope divulgada desde o início do segundo mandato da presidente Dilma Rousseff. Na pesquisa anterior, divulgada em março passado, também pela CNI-Ibope, o índice de reprovação da presidente era de 64%. Na Assembleia Legislativa, os parlamentares cearenses comentaram o resultado da pesquisa. O deputado Heitor Ferrer disse que não estranha o crescimento do índice de reprovação da presidente Dilma pelos motivos conhecidos. Uma degeneração ética na cúpula do partido da presidenta. Os escândalos que estão postos aí, inclusive com prisões. Isso há um segmento da sociedade que repudia profundamente. Segundo, nós temos uma economia cambaleante. O Brasil, econômico e financeiramente falando, está em crise. O deputado Doutor Santana, do mesmo partido da presidente, afirma que Dilma Rousseff tem sido vítima da mídia, mas que o governo precisa reavaliar suas ações políticas. É necessário que o governo faça uma reflexão e veja como ela deve mudar a política econômica de tal forma que não penalize os setores mais pobres da população, a classe trabalhadora, que é quem muitas vezes termina pagando o pato. O deputado Carlos Matos afirma que isso é o reflexo da indignação da sociedade com o governo federal. Foi uma campanha que a presidente fez baseada em fatos que não correspondeu à realidade. Ela não está conseguindo governar o país, né? Então, realmente é uma avaliação que é impressionante. Como é que se tem só 9% de avaliação positiva e 68% dos brasileiros não aprova a sua presidente. Se nós estivéssemos vivendo parlamentarismo, ela seria deposta do cargo. E o presidente da Câmara dos Deputados quer colocar em votação até 2017 a proposta de implantação do sistema parlamentarista no Brasil. Cientistas políticos avaliam a mudança proposta. Foi durante um evento da Câmara Itinerante que o presidente Eduardo Cunha afirmou que o debate sobre o parlamentarismo deve ser reiniciado pelos deputados nos próximos anos. Atualmente, no Brasil, vivemos um sistema presidencialista. O presidente, chefe do Poder Executivo, tem o controle das políticas públicas e pode aprovar ou vetar projetos que tenham sido apreciados no Legislativo. Nesse modelo, o Parlamento tem o poder de legislar e fiscalizar o Executivo. Caso o parlamentarismo fosse implantado no Brasil, o primeiro-ministro exerceria as funções do presidente. O Parlamento, em votação, teria o poder de escolher ou destituir o primeiro-ministro. Para este cientista político, a mudança para o parlamentarismo deveria ser pensada, pois com esse sistema, a solução para crises administrativas no âmbito federal seriam mais fáceis de resolver. Bastava um voto de desconfiança, o parlamento dar um voto de desconfiança, o governo seria todo destituído e se formaria um novo governo. O que é um novo governo? É o primeiro-ministro mais o conselho de ministros, né? Que governa o país. O presidente, nesse caso, é o chefe de Estado. Ele só representa o país em algumas solenidades, né? E é uma figura mais simbólica. O modelo também é defendido por este outro cientista político, pois, segundo ele, possibilita a maior expressão da representatividade no poder.
Porém, ressalta que para o parlamentarismo fosse executado no Brasil, seria necessária uma verdadeira reforma política que mudasse o sistema eleitoral vigente hoje no país. Que o brasileiro comece a pensar ou fazer política a partir das nossas contradições, da forma como nós fazemos política. O que serve para a Inglaterra não serve para o Brasil. Então, o sistema parlamentarista é interessante porque, assim como o presidencialismo, eles são irmãos da mesma ideia de que a representatividade da maioria é que deve prevalecer, porém, a formação dessa maioria tem que ser colocada no, na discussão. De uma forma ou de outra, o desejo nas ruas é de que alguma coisa precisa mudar no sistema político brasileiro. Quem tivesse o nome sujo não deveria se candidatar à reeleição. É bom ter poucos que façam e muitos sem fazer, não adianta de nada. Não representa um povo que está lá? De jeito nenhum. A gente tem que renovar. Se não deu certo, se não ficou 100%, esses que já estão há muito tempo têm que dar lugar para outros com novas ideias, com vontade política de fazer alguma coisa melhor. Porque não é impossível, não. Pode ser que tenha gente aí que queira mudar, né, o mundo. A Assembleia concede neste momento o título de cidadão cearense ao jornalista Evandro Nogueira. A repórter Luciana de Andrade está no plenário 13 de maio e tem mais informações. Boa noite, Luciana. Boa noite, Cibele. Boa noite a todos. A Assembleia Legislativa realiza agora a sessão solene de entrega de título de cidadão cearense ao jornalista paraibano Evandro Nogueira, que há 30 anos mora em Fortaleza. A comenda é uma iniciativa do deputado Heitor Ferre, do PDT. A TV Assembleia transmite a solenidade logo mais após o programa Questão de Ordem. É com você, Cibele. Obrigada, Luciana. No próximo bloco, você confere os números da segurança pública no Ceará divulgados na manhã de hoje. E ainda, Funcemi avalia a quadra chuvosa em todo o Ceará em um minuto. Para evitar que acidentes ocorram, os condutores de embarcações devem estar habilitados pela Autoridade Marítima Brasileira e não podem ingerir bebidas alcoólicas. Quem não cumpre as normas de segurança da navegação pode causar graves acidentes. Manchas incomodam. Mas existem manchas muito mais importantes para você se preocupar. Como as da hanseníase. Elas aparecem na pele e podem ser avermelhadas, amarronzadas ou esbranquiçadas. E insensíveis ao toque e ao calor. Se achar algum desses sinais, procure uma unidade de saúde do SUS. O tratamento é de graça. A hanseníase tem cura. Hanseníase. Quanto antes você descobrir, mais cedo vai se curar. Identidade cultural tem a cara da nossa gente e mostra o melhor das manifestações artísticas do Ceará e do Nordeste. Entretenimento e informação para quem se identifica com a cultura regional. Uma oportunidade de ver a cultura pelos olhos de quem faz a cultura. Identidade cultural, todos os sábados, às 9 da noite. Na TV Assembleia, Canal 30, a TV do nosso povo. Três destaques do bairro Conjunto Ceará foram homenageados no plenário 13 de maio. A sessão solene foi proposta pela deputada Augusta Brito. A prova de que morar num bairro de periferia não faz diferença para quem busca se destacar foi confirmada na tarde desta quarta-feira, no plenário 13 de maio. A sessão solene homenageou três personalidades que fazem a diferença no bairro Conjunto Ceará. A jovem de 20 anos, Amanda Lissa, foi uma das homenageadas. Eleita a melhor jogadora do mundo em 2014, ao ganhar o prêmio Águia Futsal, Amanda recebeu as congratulações no plenário 13 de maio, em reconhecimento à conquista. Em destaque também no esporte, o professor de jiu-jitsu Francisco Helder da Silva, que através do projeto Lutadores de Cristo atende crianças e jovens. Ainda recebeu uma placa comemorativa a Miss Fortaleza 2015, Vitória Maria Araújo.
autora do requerimento que originou a solenidade, deputada Augusta Brito, do PCdoB, falou que os três homenageados são um exemplo para toda a comunidade do bairro Conjunto Ceará e também para todo o estado. Segundo ela, o reconhecimento da Assembleia Legislativa fortalece as conquistas obtidas. O governo do estado apresenta os números da segurança pública na reunião de monitoramento. A maior redução de criminalidade foi na região metropolitana de Fortaleza, que registrou queda de 36% em homicídios e latrocínios. Na reunião de monitoramento envolvendo o Comando de Segurança Pública do Ceará, o governador Camilo Santana mostrou que no mês de junho, em todo o estado, os crimes violentos letais intencionais tiveram uma queda acima de 23% em relação ao mesmo período do ano passado. A redução foi maior em Fortaleza, de quase 30%. Mesmo diante dos dados de redução dos crimes violentos no Ceará, o governador Camilo Santana reforçou que não é o momento de cruzar os braços. Pelo contrário, mais ações serão implementadas, especialmente no interior sul do estado, onde no primeiro semestre de 2015, os casos cresceram 6,2%. Nós vamos agora, dia 10, teremos aí o raio no interior, serão as primeiras equipes do raio do interior, o Batalhão de Divisas e o CIOPAE, é uma base com helicóptero permanente lá na região sul do estado. Então isso vai reforçar os 974 homens que nós convocamos para a polícia esse ano. Praticamente 650 já foram para o interior. Nos primeiros seis meses deste ano, o volume de crimes violentos caiu mais de 13% em todo o Ceará. Isso significa que 310 vidas foram salvas. Mas o secretário estadual de Segurança Pública lembra que os desafios existem, principalmente no combate aos assaltos a bancos no interior do estado. Vamos procurar e convidar a Polícia Federal, a Polícia Rodoviária Federal também, importante nesse processo. Vamos procurar o pessoal da ABIN, vamos procurar o SFPC, que é o Serviço de Fiscalização de Produtos Controlados do Exército Brasileiro, que é quem realmente faz o controle da entrada, da venda, da utilização de explosivos. A FUNSEMI apresentou a avaliação da quadra chuvosa de fevereiro a maio deste ano. Em algumas regiões do estado, choveu praticamente metade do esperado. De acordo com dados da FUNSEMI, a quadra chuvosa deste ano ficou 30% abaixo da média dos últimos anos. A FUNSEMI informou ainda que este é o quarto ano consecutivo de seca no Ceará. Em 2012, houve mais de 50% de redução nas chuvas. Em 2013, o déficit foi de mais de 37% e em 2014, de mais de 24%. Isso causou impacto nos reservatórios de todo o estado. Esses impactos vão se acumulando, né? É por isso mesmo que a Secretaria de Recursos Hídricos e as outras secretarias, o governo como um todo, né, tem antecipado algumas ações desde o início do ano, de modo a nós termos, para algumas, principalmente as sedes urbanas e programas para a população difusa, soluções no que diz respeito ao abastecimento humano. Na região de Jaguaribara foi registrada a maior estiagem. Choveu 42% a menos do que o esperado. Em seguida, o Sertão Central e Inhamuns, que teve uma perda de mais de 37% de chuvas em comparação com o mesmo período do ano passado. Eduardo Martins, presidente da FUNSEMI, explicou ainda que as chuvas registradas após a quadra chuvosa são originárias dos estados do Rio Grande do Norte, Paraíba e Pernambuco. Ele falou ainda sobre as condições oceânicas observadas. As águas estão aquecidas, principalmente na região leste da Bacia do Pacífico e na região que influencia nosso regime de precipitação. Então, os modelos para o Pacífico, de como será esse aquecimento, né, eles indicam um quadro de El Niño para dezembro, janeiro e fevereiro, né, e para janeiro, fevereiro e março de 2016. O programa Questão de Ordem entrevista hoje os deputados Renato Roseno e Capitão Wagner. O tema é redução da maioridade penal. Começa logo após o programa Plenário em Pauta. Uma boa noite para você.